Hello, hello. Quem chega, me dá um oi para eu saber quem chegou. Hello, I'm fine, and you? Cadê essa galera atrasada? Que galera atrasada. E aí, pronta para começar as suas aulas na semana que vem? Você vai começar semana que vem ou a outra? Semana que vem já é setembro. My God. O tempo realmente voa. Deixa eu pôr um som aqui enquanto a galera não chega. Crazy, think about the way I was. Did the heartbreak change me? I'm all good already, so no don't Yes! Podemos! Gente, o que acontece? A galera esqueceu, só tem... Tinha tanta gente ontem. Hello, quem chegou? Don't stop caring about me now. Aren't you the guy who tried to hurt me with the word goodbye? Survival, I'm better on the other side. I'm all good already. Some have gone, it's Hello, how are you? Hello,
Thaís, how are you? Can you think of stopping? Don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Oh, oh, don't come out. I'm not where you left me at all. If you don't wanna see me dancing with somebody. Boom. Anything could stop me. Don't come out. Okay, so let's start. Galera, tá atrasada hoje, ou então a galera esqueceu. The guys forgot about the course. But okay, let's go, let's go. Então, today, hoje a gente vai ver duas coisas muito legais. A primeira... Ai, meu Deus, peraí. Peraí, deixa eu ajeitar minha lousa aqui. Então, como eu prometi, o conteúdo da aula hoje a gente vai ver sobre como entender as palavras dentro de um contexto, né? E vou falar sobre estratégias para a gente entender o contexto de um texto e como que nós podemos identificar os vocabulários. Hello, Ione! Muito bom. Então, vamos lá. Para quem está aqui e ainda não me conhece, sabe o que eu quero, gente? Eu tava pensando um negócio aqui assim, ó. Quando a gente tá aprendendo inglês, a gente é tipo pássaros, né? Então, existem aqueles que ainda estão no ovo, sabe? Que são, que ainda não aprenderam a voar, que estão ali só recebendo a comida no bico, estão se alimentando ainda para ganhar um pouco de força para começar os primeiros voos. Então, esses são os baby birds, são os, as aves bebês, os pássaros bebês, né? E aí a gente tem aqueles que já estão voando, alçando voos por aí, que já conseguem se virar super bem no inglês, né? E já tem asas fortes. Então, esses são os eagles. O que é eagle? Eagle é águia, né? Águia que vê lá de longe, assim, olhos de águia, que consegue voar muito alto, né? Então, eu queria saber, vocês, em relação ao inglês, fala para mim o que, que vocês acham que vocês são. Vocês acham que vocês são baby bird? Deixa eu colocar aqui maior. Vocês acham que vocês são baby bird? Aí vocês mandam uma hashtag baby bird. Ou vocês já são mais eagle? Vocês já estão alçando voo, já conseguem se virar legal no inglês, já dá para dar fazer umas viagens aí. Então fala para mim, qual dos dois vocês são? Vocês sentem que vocês são baby bird ou eagle?
O Davi acha que ele é um baby bird ainda, está começando. Diogo, baby bird. Yoni, baby bird. Yeda, eagle already. Very good, very good. Muito bom, temos mais baby birds do que eagles, né? Então, gente, para a gente conseguir voar, existe todo um processo. Vamos pensar ali na ave, né? Quando ela quebra o ovo, que ela nasceu, ela tá muito pequena, muito frágil, ela não consegue voar. Então, ela começa os primeiros voos dela totalmente desajeitado, acaba caindo, errando, até que ela vai ficando cada vez mais forte. O Jorge diz que é baby bird. E aí ela começa a alçar voos mais altos, ou flying high. Ela começa voando alto, starts to flying high. E aí depois disso, né, ela vira uma ave super forte e consegue fazer grandes viagens e fazer voos very, very high, voos super altos. Ah, with your particular class, I will be much better. Thank you, Yeda. Yes, I agree. I think we can make a very good work together. Ah, very good. Marcos is an eagle. Muito bom, muito bom. Então, para quem está novo, que eu tô vendo que tem uma galerinha nova aqui ainda, eu vou me apresentar para vocês e falar um pouquinho sobre como eu trabalho. E aí, então, nós começamos com o nosso conteúdo de hoje. Então, para quem não me conhece, eu sou a Teacher Monique. Eu estudo inglês há 20 anos e trabalho como professora de inglês há 7. Daqui a pouco já vai fazer 8, né? Porque já estamos no fim do ano. Então, eu trabalhei como professora de inglês há mais de 7 anos e meio. Nesse tempo que eu comecei a estudar inglês, eu percebi que a maneira correta de você conseguir a tão sonhada fluência é você inserindo o inglês na sua rotina, no seu dia a dia, com leituras, com listenings, né? Com speaking, conversar com nativos. Então, procurar aplicativos que te ajudem a conversar com nativos, procurar pessoas que estejam online dispostas a te ensinar inglês. Existem muitos aplicativos, muitos sites hoje em dia que você troca, né? Você ensina português para a pessoa e a pessoa te ensina inglês. Então, hoje em dia existe essa facilidade. Na época que eu comecei, não existia. Então, vocês já estão começando com uma vantagem a mais, tá? Então, fica mais fácil para vocês conseguirem dessa maneira. E aí, conforme eu ia estudando, eu fui percebendo que no inglês, a gente tem um monte de palavra repetida que vai só mudando para conforme o contexto do negócio. No português, a gente também tem. No português, a gente também tem. Ontem mesmo eu dei o exemplo de brinco, né? Que pode ser o verbo brincar ou pode ser isso aqui que eu estou usando na orelha, né? Tem o exemplo de canto, que pode ser um canto da sala, ou pode ser o verbo eu canto. Tem o exemplo de vendo, que pode ser ou o verbo vender, ou o verbo ver, né? Eu estou vendo algo. Tem o exemplo de assento, manga. Tem um monte de exemplo no inglês, né? E então são palavras no português, aliás, são palavrinhas que às vezes a gente escreve igual. Às vezes a gente escreve diferente, como o caso de manga, a gente escreve igual. A manga fruta e a manga de blusa se escreve igual. No caso de acento, a gente escreve diferente, né? Acento que vai em cima da palavra, da letrinha, ou então o acento que a gente usa para sentar se escreve de maneira diferente, no entanto, se fala de maneira igual. E isso também tem no inglês. E além disso, eu percebi dentre os meus alunos que muitas e muitas pessoas estavam tendo dificuldade de falar inglês
Porque não tem vocabulário. Então, a pessoa fica ali estudando gramática, a pessoa fica ali se esforçando para entender o conteúdo que o professor passa, mas não se preocupa em aumentar o vocabulário. E quando você não tem palavras, você não tem vocabulário, vai ser muito, muito difícil você conseguir conversar. Porque as palavras não vão vir. Então, quando você tenta conversar em inglês e você fica com aquele branco, assim, você fala: meu Deus, eu não consigo lembrar de nada, não vem nenhuma palavra na minha mente. Pode ser duas coisas. Uma, ou você está destreinado, tá? Você não está praticando o tanto que você tem que praticar. Ou então você não tem vocabulário para manter aquela conversa, tá? Então você tem que fazer, você tem que trabalhar nas duas coisas. Para você não ficar destreinado, você precisa praticar a conversar todos os dias. Falar inglês ou qualquer outra língua que você esteja aprendendo, eu costumo fazer uma comparação a dançar. O nosso corpo, ele é todo feito de músculo, certo? Nosso corpo todo feito de músculo. Quando a gente começa a dançar e aprender uma coreografia nova, o professor levanta o braço direito, a gente levanta o braço esquerdo. O professor vai para um lado, a gente vai para o outro. Tudo perdido. Então, as primeiras vezes que você dança aquela música que você está aprendendo a coreografia, parece, olha, parece sei lá o quê, uma pessoa totalmente sem noção dançando, porque a perna vai para um lado, ou a mão vai para o outro, o corpo parece não te obedecer. Só que aí, conforme você vai dançando, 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 você começa, o seu corpo começa a ter memória da coreografia. Você não precisa mais pensar na coreografia, né? Você não precisa mais pensar: ai, mão direita para cima, mão esquerda para baixo, agora eu vou para um lado, agora eu vou. Não, você não pensa mais. A música começa a tocar, o seu corpo já vai sozinho e fica gostoso dançar, porque você não tá mais pensando, seu corpo só vai, seu corpo te leva na dança. E é exatamente assim para a gente falar inglês. A nossa face tem músculos. Tá? Então não adianta você ficar só ouvindo, fazendo listening, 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 e você não falar. Se você não praticar, você não vai conseguir falar na hora que você precisar falar. Então, a nossa língua é um músculo, nossos lábios, nossa face, tudo é um músculo. Se você for só ouvir, mas tô só ouvindo. A hora que eu precisar, realmente vai estar aqui, porque eu tô ouvindo, não vai sair. Você precisa fazer com a sua boca o mesmo que a gente faz com o nosso corpo quando a gente aprende a dançar uma música. Você precisa fazer ele ir sozinho, ele se acostumar com aquela linguagem. Porque o português é muito diferente do inglês. O português, a gente usa o nariz para falar, né? Esse nosso, esse pão, esse ão que a gente tem, é muito. A gente usa o nariz, é um som anasalado. No inglês, esse som não existe. Como no português, não existe o som do TH, que é a língua no meio dos dentes. Então, é uma língua diferente, que a gente usa a região do nosso sistema vocal aqui, né? Da garganta, do nariz, da boca, da língua. A gente usa regiões diferentes para falar inglês e português. Tanto é que a nossa voz costuma ser diferente quando a gente fala outras línguas. Porque a gente usa regiões diferentes do nosso sistema vocal aqui. Eu inventei sistema vocal, nem sei se realmente é assim que fala. Mas a gente usa diferentes partes do nosso sistema vocal para a gente falar uma língua e outra língua. Por isso é tão importante você praticar, nem que seja sozinho, em frente ao espelho. É muito importante você praticar. Beleza? Ah, Ieda colocou aqui uma eagle pra gente. Very good. Essa é uma eagle. Very nice. Então vamos lá. Eu vou compartilhar a minha lousa aqui com vocês agora. Opa. E o que que eu quero? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver o que que eu quero. Beleza, então eu quero relembrar o que que a gente viu na aula passada. Então, na aula passada, que foi ontem, tá? Para quem não participou da aula ontem,
Põe o reloginho aí para despertar para não esquecer, porque a aula vai ser até quinta-feira, às 8 horas da noite. Então, hoje é a nossa segunda aula. O que, que a gente viu a aula passada? Nós vimos as classes das palavras, certo? Então, o que, que é um pronome, o que, que é um substantivo, o que, que é um verbo, como que a gente identifica. Nós vimos como aumentar o vocabulário usando um dicionário, né? Então, por que usar um dicionário e não usar um Google Tradutor, por exemplo? Quais são as vantagens de você usar um dicionário ao invés de você usar um Google Tradutor? Que você tem muito mais ganhos com um dicionário do que com um tradutor. E eu mostrei o meu caderninho de vocabulário para vocês, mostrei como que eu faço as divisões e como vocês podem ter, então, um caderno de vocabulário, tá? Quem estava aqui na aula passada? Manda um eu fui. E quem não estava, coloca aí para mim um eu não. Manda uma hashtag aí, ó. Quem veio na aula passada, coloca aí eu fui. E quem não veio, coloca eu não. Junto. Quero ver se tem gente que não veio na aula passada. E aqui nós temos o nosso conteúdo de hoje. O nosso conteúdo de hoje, nós vamos aprender sobre como entender uma palavra no meio de um contexto, tá? Estratégias para a gente entender o contexto da palavra, entender o contexto para a gente poder saber o que a palavra significa, você precisa entender o contexto. E como identificar o tipo de vocabulário? Eu vou falar sobre esse tipo de vocabulário. Ah, nós temos a Thaís, eu fui. Marcos, eu não. Ione, eu fui. Davi, eu não. Ied, eu fui. Jorge, eu fui. Very good. Tá bem misturado, né, galera? Very good. Beleza. Então, vamos lá. Vamos começar o conteúdo de hoje. Como entender uma palavra pelo seu contexto. Então, vocês têm que ser, ó, o verdadeiro Sherlock Holmes do vocabulário, tá? Então, é como se o contexto ele fosse a cena de um crime. E você vai analisar detalhadamente aquela cena daquele crime. Você vai analisar aquele contexto como se você fosse um detetive, como se você fosse o Sherlock Holmes. Deixa eu só aumentar um pouquinho aqui que não tá cabendo. Aí. Mas, teacher, você pode me perguntar assim, teacher, por que adivinhar o significado da palavra se eu posso usar um dicionário, como a gente viu na aula de ontem, ou se eu posso usar um tradutor, né? Então, para que adivinhar? Então, eu trouxe aqui algumas vantagens para você trabalhar tentando pegar a palavra pelo contexto. Ah, tira a faixa, gente, eu esqueço da faixa. Vamos lá, vamos tirar a faixa. Pronto, sorry. I'm sorry. Então, vamos lá. Primeira delas, você irá desenvolver o seu pensamento ativo enquanto busca por dicas, né? Então, você não está ali sendo passiva. Se você pegar a palavra e digitar ela no Google, você está sendo passiva. A partir do momento que você coloca o seu pensamento para raciocinar, mas o que tem a ver essa palavra aqui no meio dessa frase? Não está fazendo sentido. O que ela quer dizer? Você passa a ser ativo e não mais passivo, tá? Outra coisa, pensar no significado das palavras te faz lembrar dela mais facilmente, porque você vai lembrar da palavra dentro de um contexto, né? A palavra não vai mais ser só uma palavra solta. Existe um estudo que comprova que para você memorizar melhor as palavras,
você tem que aprender uma coisa que nós, do ramo de língua inglesa, chamamos de chunk. O que que é chunk? É o aprender um grupo de palavras juntas. Então, por exemplo, ao invés de eu aprender a palavra sozinha, would, né? Então, eu tenho aqui a palavra would. O que que é would? Would, ele é um modal verb. Ele é um verbo que muda o verbo principal, né? Então, o would sozinho, para nós em português, ele não significa nada. Mas o would, em inglês, ele transforma o verbo para o verbo virar tudo aquilo que no português a gente fala: iria, faria, comeria, dormiria, viajaria. Todos esses iria que a gente consegue, que a gente fala no português, a gente consegue no inglês com would, tá? Só que você lembrar do would sozinho é meio, não faz muito sentido para a gente, até mesmo porque ele não tem uma tradução no português. Então, vamos supor, eu posso lembrar do would aonde? Eu posso lembrar ele num chunk de palavrinhas. Eu posso falar assim: would you like? Would you like? Eu uso esse would you like para oferecer algo a alguém. Então, por exemplo, eu recebo alguém em casa e eu falo: would you like some water? Você gostaria de um pouco de água? Would you like? Né? Então, eu já vou memorizar o would muito mais do que se eu tivesse aprendendo a palavrinha solta. Então, quando você faz isso, de você ver a palavra no contexto, isso vai fazer você lembrar dela muito mais facilmente do que se você ver ela sozinha. Entender o contexto desenvolve a facilidade de compreensão de outros textos. Lembre-se, antes de entender o detalhe, você precisa entender o contexto. You need to see the big picture. See the big picture. Vocês têm que ter uma ideia geral do negócio. E vocês praticando isso com o texto, vai ficar cada vez mais fácil de vocês fazerem isso. Existe uma coisa que a gente chama de scanning. Quando você bate o olho no texto e você lê o texto ali rapidinho, assim, blá, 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 e você já tem uma ideia do que o texto está falando, você não precisa ler palavra por palavra, ou não precisa ler todas as frases. A gente faz isso no inglês também. Principalmente quando a gente está fazendo prova de certificação, porque ela tem tempo, né? Então a gente não pode perder tempo lendo palavrinha por palavrinha. Ai, I'm sorry. E aí a gente acaba fazendo esse scanning, lendo o texto ali por cima para você ter uma overview, você ter uma ideia geral, ter uma big picture, tá? Interromper a leitura para procurar por cada palavra nova que você vê no texto interrompe o fluxo de leitura e a torna desmotivadora e chata, tá? Então, não, peguei um livro, tem um monte de palavra que eu não conheço, vou traduzir todas, vou atrás de todas. Não, gente, não vai atrás de todas. Você entendeu a ideia geral do que aquela frase está falando? Segue em frente. Mas quando que eu procuro uma palavra nova? Quando você vê, tem duas situações que você vai procurar uma palavra nova. Ou quando, sem você entender aquela palavra, a frase não tem sentido nenhum, então você realmente precisa buscar o significado daquela palavra. Ou então, quando você vê essa palavra muito repetidamente no livro ou no texto que você está lendo e você ainda não entendeu o significado dela. Aí sim você vai pesquisar o que é essa palavra. Caso contrário, gente, passa como um trator por cima, porque senão vai ficar uma coisa maçante, vocês vão ficar frustrados por nunca conseguir terminar de ler um livro. O Schenck. Ah, o chunk é bom. O chunk é bom até para falar um texto com a devida entonação correta nas frases. Exatamente. O chunk, a gente escreve assim, ó. Quem quiser procurar na internet, chunk, tá? Esse chunk é esse grupinho de palavras aqui. Chunk. Ok, very good. Então vamos a estratégias. Vamos a estratégias. Existem estratégias. Como eu falei para vocês, esse é um curso
que normalmente quem faz é quem está tirando certificações. Quando a gente tira certificações internacional, a gente tem que se munir de estratégias, porque às vezes a prova, como a prova funciona, é mais difícil do que o inglês em si. Às vezes você tem o conteúdo do inglês que pede naquela prova, mas você não sabe a estratégia da prova, você não sabe as pegadinhas da prova. Então, quando a gente estuda para tirar uma certificação, a gente se enche de estratégias, tá? E essas estratégias eu tirei de pessoas que estudam para a certificação internacional, tá? Mas podem ser aplicadas por iniciantes? Completamente possível, tá? Aliás, eu acho que deveriam já ser passadas no início de um curso, mas enfim, vamos lá. O que que a gente faz para a gente entender o contexto? Quebro o texto em trechos menores. Tá? Então, parágrafos ou então frases, né? Eu vou quebrando o texto. Não tento entender a ideia geral do texto, não. Eu vou pegando parágrafos e vou tentando entender o contexto desses parágrafos. Beleza, fiz isso. Aí depois eu vou determinar a ideia principal do texto através das palavras-chave, que em inglês nós chamamos de keywords. Keywords. Então, assim, tá, eu tenho aqui esse parágrafo. Então, o que que o parágrafo ou o que que essa frase fala sobre, né? Eu quero saber do que ela fala. Qual é a ideia geral desse parágrafo aqui? Então, você vai pegar palavras-chave que vão te ajudar a entender a ideia geral do parágrafo. Quais palavras estão relacionadas ao tópico principal do texto? Então, eu estou lendo lá um texto sobre a pandemia do coronavírus, né? Então, quais são as palavras que vão relacionar? Como que eu vou saber que o texto está falando algo bom ou algo ruim? Por exemplo, se o texto está falando que é algo bom, porque as pessoas estão se conscientizando e pensando no próximo, porque as pessoas estão começando a ser mais criativas, estão começando a empreender porque perderam seus empregos, ou se é algo ruim porque muita gente perdeu o emprego, muita gente morrendo e tal. Qual que é a ideia central? Então, eu vou pegar palavras-chaves que vão me ajudar a entender se o texto ele está argumentando de uma forma positiva, negativa. E aí a gente vai para o próximo passo, o passo number three. Determine o propósito da passagem. Então, eu preciso saber qual que é a função desse texto. Esse texto ele quer me informar, me instruir, ele quer explicar algo. Ele quer descrever algo ou alguém ou uma situação. Ele quer relatar uma série de eventos. Então, aconteceu alguma coisa na política e esse texto está me informando ou ele está me relatando. Ele quer persuadir você. Ele quer fazer você enxergar o ponto de vista dele. Ele quer comparar ou contrastar algo. Para você começar a pensar, ele quer estimular o seu pensamento ou uma discussão que seja comum, que está acontecendo na sociedade. Então você tem que entender como que esse texto quer conversar com você. Porque aí você vai pegar as palavras soltas e você vai conseguir entender melhor o que essas palavras querem falar, tá? E aí, normalmente, a gente relê esse texto para entender a mensagem que está na entrelinhas. Porque sim. Todos os textos eles têm mensagens na entrelinhas. Quase nunca é apenas o que está escrito ali. Tá? E uma coisa que eu quero deixar bem, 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 bem clara aqui para vocês é isso aqui, gente. Você não precisa entender cada palavrinha do texto. Use a sua intuição. Gente, se eu pegar um livro, eu, professora de inglês há quase 8 anos, eu, que estudo inglês há mais de 20 anos, se eu pegar um livro de inglês aqui, abrir o livro, gente, eu não vou entender todas as palavras que estão no livro. Não vou. Do mesmo jeito que eu tenho certeza, se você pegar um livro bom em inglês, você não vai entender todas as palavras que estão no livro. Vai ter palavras que vocês não conhecem, tá? Mas você precisa do significado dessa palavra para entender o que o livro quer dizer? Não. Né? Não precisa. Então, bola para frente, vida que segue.
Tá? Então, quando vocês viram para a professora, vocês falam assim: ai, eu não entendi nada do texto. Menina, não entendi nada desse texto aqui. Tá, a minha pergunta é: você não entendeu nada do texto, nada, nada, ou você não entendeu tudo? Você não entendeu cada palavrinha, porque você tem essa droga de hábito de ficar traduzindo palavrinha por palavrinha. E para você pegar uma palavra e você não saber o que ela significa em inglês e passar por cima dela, apesar de você ter entendido o contexto, a ideia geral, para você isso é sofrido, porque você está acostumado a traduzir palavra por palavra, tá? E isso não é legal. Então, vocês têm que abrir mão desse hábito horroroso de traduzir palavra por palavra e aceitar a começar a entender as coisas pelo contexto. Isso acontece, gente, não só quando vocês estão lendo. Isso acontece quando vocês estão assistindo a um filme, tá? Não vão ser, mesmo quando vocês estiverem com o inglês muito avançado, não vão ser todas as palavras que vocês vão entender. Mas se você entender o contexto do que o filme está dizendo, do que aquele personagem está dizendo, do que aquela conversa está dizendo, ótimo, já ficou suficiente para você, tá? Você já saiu na vitória. Então, vamos lá. Por exemplo, ó, vou dar um exemplo aqui para vocês. Don't ask her to pay the bill. She never saves money. Então, eu tô falando aqui, ó. Don't ask her, não peça para ela, to pay the bills, para pagar a conta. She never saves money. Eu quero ver se algum de vocês entendeu pelo contexto, o que significa a palavra save? Porque se a gente for traduzir ao pé da letra, save é salvar. E aí eu tô falando de dinheiro, né? Save é salvar. E aí eu tô falando de dinheiro. Então, como assim ela não salva? She never saves money. Ela nunca salva? Português, aí lá vai eu cair de novo. Começou a palhaçada. Então, como que eu poderia traduzir isso pro português? No português eu não falaria salva, né? No português eu falaria de um outro jeito. Mas eu preciso saber disso em português para entender o que essa frase quer dizer? Não preciso saber isso em português, né? Eu já entendi. Eu já entendi. Ela não pede para ela pagar a conta. She never saves money. Entendi. Sei exatamente o que save aí significa em português? Não sei. Mas eu entendi a ideia. Provavelmente ela não tem dinheiro. Mas para eu explicar aqui, save... Opa, não é salve. É salve, galera. Save. E ali tá com S, porque É um presente simples conjugado para a terceira pessoa do singular, então a gente precisa colocar o S, né? She saves. Então, o verbo save, quando eu uso para dinheiro, eu estou falando de guardar ou de, melhor ainda, economizar, tá? Então, save, nesse caso, entraria como economizar, diferente de salvar. Eu também posso usar isso para luz. Eu posso falar para água. Save water. Don't take a shower, save water. Gostei. Vou colocar aqui. Don't... Sempre me atrapalho nessa lousa. Don't take a shower. Save water. Vocês já entenderam o contexto de save, né? Então,
Não tome banho, economize água. Save water. Tá? Mas pelo contexto eu já conseguiria entender. Muito bem. Como identificar os tipos de vocabulário? Eu esqueci do R do shower. Como identificar o tipo de vocabulário? Estudar vocabulário não é ficar memorizando lista de palavras, como eu disse anteriormente, você não vai memorizar a palavra solta. É muito difícil você memorizar a palavra assim. Você aprende mais quando tem um contexto, tá? Provavelmente vocês vão se lembrar do save. E se vocês usam exemplos assim mais absurdos, é mais fácil do seu cérebro lembrar. Tá? Então, o save water, vocês vão lembrar com certeza, porque vocês não tomem banho para economizar água, tá? Então, quanto mais absurda a situação ali, mais o seu cérebro consegue lembrar da situação. É, eu li um livro sobre isso, que é faça o seu cérebro trabalhar por você, faça seu. É alguma coisa assim, faça seu cérebro trabalhar por você. E ele explica isso, que quanto mais absurda for a situação que você criar na sua mente, mais é fácil o seu cérebro vai lembrar daquela situação ou do que você quer que ele lembre. Por exemplo, ah, eu preciso ir no mercado e quando eu for no mercado eu não posso esquecer de comprar ovos. Aí você se imagina assim, você se imagina indo ao mercado sem roupa e aí quando você chega no mercado, você pega dois ovos e quebra os dois ovos em cima da tua cabeça. Então, você se imagina passando em frente à seção de ovos, você fecha os olhos e se imagina: estou passando em frente à seção de ovos, estou nua, está todo mundo olhando para mim, eu pego dois ovos e eu quebro os dois ovos na minha cabeça. Quando vocês forem ao mercado e vocês passarem em frente à seção de ovos, a sua mente vai lembrar dessa loucura que você criou na sua cabeça, dessa cena absurda que você criou na sua cabeça, e você vai lembrar de comprar o ovo. Entendeu? São técnicas. Tudo aqui a gente trabalha, nossos movimentos são friamente calculados. Vamos lá. Então tá, já sei que não vou ficar estudando palavras soltas, não vou ficar memorizando lista, vou sempre tentar colocar num contexto. Lembra que eu mostrei o meu caderninho ontem que tinha exemplos? Então, esses exemplos eles são muito importantes para a gente colocar a palavra em contexto. Ajuda a gente a memorizar. Basic words. Então, essas palavras são as palavras básicas, são as palavras que a gente mais aprende no nosso dia a dia, né? Essas palavras são as primeiras que a gente aprende na nossa. Diminuir um pouquinho. São as primeiras palavras que a gente aprende quando a gente começa a estudar inglês. São as palavras mais simples que a gente usa. Então, quando eu pergunto assim, hello, how are you? Alguém vai responder, I'm fine. Essa I'm fine é uma palavrinha básica, né? Porque a pessoa poderia responder de várias outras maneiras. A pessoa poderia dizer, oh, I've been okay, what about you? Existe uma maneira mais avançada de responder o how are you. Mas normalmente uma pessoa que está no básico, ela vai responder com I'm fine, and you, né? Que nem quando pergunta What's your name? A pessoa pode só falar Monique, mas normalmente a pessoa que está no básico vai falar My name is Monique. And what is your name? Tá? Então essas são as palavrinhas que a gente mais usa no início. Outro exemplo de palavras que a gente tem: transition words. O que são transition words? Elas são palavras que elas são muito usadas na escrita, porque elas tendem a ser um pouquinho mais formal, mas a gente também pode usar quando nós estamos falando, tá? Então ela conecta ideias e elas podem também indicar mudança de pensamento. Ou então, quando você para pensar em alguma coisa, ao invés de você ficar. Não, você pode usar essas palavrinhas para você ganhar tempo para pensar, tá? Então, por exemplo, quando eu quero fazer uma introdução de um exemplo, alguma coisa, eu posso falar, for example, such as, or specifically, such as, por exemplo, deixa eu pensar, I like fruits such as bananas.
Então, eu gosto de frutas como bananas, tá? Não como de comer, como de exemplo, tá? Ou, por exemplo, I like rock music such as Queen. Eu gosto de rock, como os Queen, como a banda Queen. Show agreement, você pode mostrar concordância. Of course, definitely. Introduce additional information. And. Então eu posso parar para pensar e falar. And. In addition to. Ok? Moreover, além disso. Moreover. Além disso, então são todas as palavras que a gente conecta uma palavra na outra ou uma frase na outra. Sem isso, você perde o flow, você perde o movimento de fala e de escrita. Ficam apenas frases, tá? Então, essas palavras são muito importantes. O que que eu vou colocar aqui? Estudar. Study. Transition. Words, study transition words. Isso é importante para vocês. Hello, Luana! Welcome to the class. Muito bom. Cadê minha lousa? Beleza. Academic words. O que são academic words? Academic é normalmente o que a gente usa para acadêmico mesmo, né? Faculdade, para fazer TCC, essas coisas assim. Mas elas também servem para você escrever um texto formal, um e-mail de trabalho, né? É um inglês muito mais formal, são as academic words. Tá? Então, por exemplo, qual é a diferença? Olha aqui. Eu posso falar uma frase informalmente dizendo ela assim, ó. Where eu comi a palavra, porque provavelmente na hora que eu escrevi eu estava sentindo fome. Pronto. Where did you get? Where did you gather information? Where did you gather information? Onde você conseguiu essa informação? E aí, aqui eu vou falar a mesma frase de uma maneira formal. Where did you obtain that information? Where did you obtain that information? Então, eu tenho get e eu tenho obtain, tá? Então, são duas palavras distintas para falar a mesma coisa. Get é completamente informal. Tá? Então, se eu estivesse num contexto formal, eu preciso usar obtain nesse caso. Mas como que eu vou saber quando uma palavra é formal e quando uma palavra é informal? Lendo, tá? Ou então prestando atenção no vocabulário que você escuta ao seu redor. Por isso que é tão importante você ouvir podcasts de conversas informais entre amigos conversando entre eles e você ouvir um jornal, você lê uma notícia, porque você vai ser exposto aos dois tipos de inglês, tá? É muito legal você ler um livro onde tem vários diálogos, vamos supor, de uma pessoa que ela está falando com a família dela, e aí na próxima página ela está falando com o chefe dela, e você notar a diferença entre um diálogo e outro, tá? Porque aí você começa a conhecer quais palavrinhas são usadas no âmbito informal e quais são usadas no âmbito formal, tá? Então, comecem a ler e a prestar atenção no vocabulário. Ai, gente, eu tô com soluço. Comecem a ler e a prestar atenção no vocabulário para vocês saberem o que que é formal e o que que é informal. Beleza? Beleza. Aí nós temos o que eu falei lá no início. Palavras facilmente confundidas. Eu tava estudando, eu já tava no final. Era o último livro que eu tava fazendo como aluna. Eu teria que fazer mais um livro como aluna, né? No entanto, eu fui chamada para ser professora de inglês antes de eu terminar o curso. Então, gente,
Eu vou contar um negócio aqui, mas não conta para ninguém, por favor, senão vai tirar toda a minha credibilidade. Mas eu não terminei o meu curso de inglês. Eu não sou formada em inglês. Eu nem tenho certificação. É, certificação não, eu tenho porque eu tirei depois, mas eu não tenho o certificado de conclusão de curso. Isso eu não tenho, gente. É um problema. E aí, eu tinha uma professora que no futuro iria ser a minha coordenadora. E ela fez uma pegadinha com a gente, uma trick question. Ela virou assim para a sala e perguntou assim: o que que é week? O que que é week? Week. Aí eu falei: ué, semana? Ela falou: não. Eu falei: como não? Ela falou: é fraco. Eu falei: ah, não sabia. Só que eu, muito ingênua na época de aluna, de vez confrontar ela e falar assim: ô, vem cá, sua louca, mas por que que você não deu um exemplo colocado numa frase, né? That boy is very weak. Aquele garoto é muito fraco. Aí eu saberia. Agora você vem e me joga a palavra solta. Então ela fez isso aqui, ó. Ela perguntou o que que é weak. Eu pensei que ela tava falando disso. Semana. Mas não, ela tava falando disso. Ela tá falando disso, weak, que é fraco, tá? Se ela tivesse colocado no contexto, então, por exemplo, se ela tivesse falado assim, né? That boy is very weak. Opa! Aquele garoto é muito fraco. Talvez eu soubesse. Ou então, se ela quisesse falar sobre semana, ela poderia colocar assim: what is your favorite day in the week? Qual é o seu dia preferido na semana? Ah, então, eu colocando no contexto, eu vou saber. Não teria como eu falar, aquele garoto é muito semana. Não faz sentido, né? E também não teria como eu falar, qual é o seu dia preferido no fraco? Não faz sentido nenhum. Então, pelo contexto, eu consigo identificar qual que é o significado da palavra. Então, aqui nós temos uma palavra, duas palavras que se escrevem de maneira diferente, mas se falam de maneira igual, tá? Então, ó, homônimos e homófonos, palavras que são escritas ou pronunciadas iguais, né? Mas têm um significado completamente diferente. Então, elas são pronunciadas iguais, mas elas têm um significado completamente diferente uma da outra. Eu trouxe um exemplo aqui de uma frase bem doida. Well, he hasn't been feeling well since he drank water from the well. Mas eu tenho três well. Eu tenho esse aqui, ó. Eu tenho esse aqui, well. Aí eu tenho well. E aí eu tenho well de novo. Então, esse primeiro well é tipo. Bem, veja. Sabe? É só uma introdução ali. Well, bem. He hasn't been feeling well. Ele não tem se sentido bem. Since. He drank water from that well. É, desde que ele bebeu água daquele poço. Então, aqui a gente já tem palavras que são escritas iguais, a pronúncia é igual, mas o significado é diferente. Então, esse e esse well é bem. E esse well é poço. Sabe, poço de água? Quando a gente vai buscar poço na água. Muito bem. Então é isso. É, eu quero que vocês façam a seguinte homework, tá? Eu quero que vocês peguem um texto. E onde eu vou achar texto, teacher? Aonde que o cidadão acha texto para estudar, gente? BBC Learn English. É lá que você vai achar muito texto. Esse site é um tesão para quem está estudando inglês, tá? Ele tem a mesma notícia,
de básico a avançado. É muito legal. Você vai pegar texto lá. Vou pegar um texto. Não precisa ser um texto gigante. Peguei um texto, mas também não pode ser só um parágrafo, tá, gente? Peguei um texto ali. Vou fazer o que eu ensinei. O que eu ensinei? Vamos voltar lá em cima nas... Ó, vou quebrar o trecho. Vou determinar qual é a ideia principal daquele parágrafo. Vou pesquisar, vou entender quais são as palavras-chave. Vou olhar as palavras que eu não conheço. E vou tentar entender o que elas querem dizer. O que que vai me ajudar com palavras que eu não conheço? O que a gente viu ontem. Os prefixos e os sufixos, certo? Porque, por exemplo, se eu tenho aqui aquela palavra que eu falei, que é voz, então eu sei que voz é voz. Agora, se eu tenho um less, eu sei que é alguma coisa relacionada à voz, a voz. Mas o que que significa? Ah, eu sei que less é menos. Como que eu sei que less é menos? Eu sei que less é menos daqui, ó. Quando eu falo assim, ó, more or less, mais ou menos, lembra do more or less? Que vocês aprendem lá no início, more or less, mais ou menos. Então, eu sei que more é mais e less é menos. Então, aqui eu tenho voz menos. O que que deve ser voz menos? Ah, a pessoa tá sem voz. Vocês vão chegando nesse raciocínio. Pega o radical da palavra, tenta ver o que que é prefixo, tenta ver o que que é sufixo. E aí, vocês vão crescendo o vocabulário de vocês dessa maneira. Pronto, falei demais. Vou falar uma coisa para vocês, gente. Quem me acompanhar em todas as aulas aqui, na quinta-feira, eu vou dar um bônus para vocês, que nada mais é do que todo esse material que eu estou disponibilizando aqui para vocês, eu vou dar em forma de e-book para vocês, tá? Para vocês consultarem depois. Mas ainda assim, o que eu quero que vocês façam? Eu quero que vocês tirem uma foto do caderninho de vocês, tá? E aí eu quero que vocês publiquem essa foto lá no Insta de vocês, My Notebook, e coloquem essa hashtag aqui, ó, My Notebook, e me marca, Monique Souza Teacher. E aí eu vou compartilhar vocês no meu Insta, tá? Eu vou compartilhar vocês como meus alunos no meu Insta. My Notebook, uma fotinho do material de vocês fazendo a aula agora, estudando, tá? E aí vocês tiram foto, coloquem lá nos stories de vocês no Insta, me marca que eu vou compartilhar vocês. E agora eu quero saber se nós temos questions. Temos questions? Question time. Quem tem questions para minha pessoa? Question time. Ai, vou colocar um negócio aqui que eu ponho para os meus alunos quando eu peço para eles pensarem. Eu botava muito para quando eu dava aula para criança, para dar uma forçada assim neles, para eles ficarem um pouco em pânico. Essa música aqui, ó. Eu colocava essa aqui para eles, ó, gente. Vou colocar para vocês também, peraí. Muito bem. Como se pronuncia bad? Bad. Bad, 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 bad. Bad. My bad. Cadê? Eu tô com o meu... Ai, peraí. Estou com o meu...
meu dicionário aqui. Nós podemos pesquisar juntos. Olha, eu tenho aqui bad, bad, A, B, C, D, bad. Ah, ó, eu tenho um sonzinho que é um A e um E juntinho. O A e o E para mostrar ba, é, o som do que é um som, o som do A. Aí o outro era bad de cama, né? Bad de cama, bad de cama, bad de cama, bad de cama. Cadê, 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 cadê? Aqui. Ah. A pronúncia tá escrita diferente. Bad. Um você tem o som curto e o outro você tem o som longo. Eu não vejo diferença. Para mim é bad e bad. Bad. Good question, gostei. Vou pesquisar melhor sobre isso. Para mim, eu não consigo ver a diferença. Bad, bad, bad. Eu tenho uma bad, bad. Eu tenho uma cama bad. Uma bad, bad. Bad, bad. Bad, bad. Então, ó, bad é ruim. Bad é cama. Bad, bad. Bad, bad. Deu para entender a diferença? Bad, bad. Então, o som é curto, é o A curto, bad, e o outro é bad, que é o comprido, que é o som, a vogal comprida. Teacher, do you know some website that there is come story? Não, não conheço. Não conheço nenhum, inclusive, se alguém conhecer, pode nos dar dicas. Ok, guys, só lamentei isso. De dúvidas. Adorei essa dúvida do bad, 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 bad. Gostei. Gostei. Temos mais, gente, não? Ok, então por hoje é só. Ah, deixa eu falar uma coisa para vocês. Quinta-feira, tá? Eu vou abrir matrículas para o meu curso Saia do Básico em 30 dias. Então, todos vocês que falaram aqui para mim no começo, que falaram para mim aqui, ó, lá no começo, lembra? Peraí, peraí. Todo mundo que falou aqui para mim que é um baby bird, que tá no comecinho ainda, se encaixa a fazer esse curso comigo, tá? Então, baby birds, vocês entrem no curso Como Sair do Básico em 30 dias. Como sair do básico? Não. Falei o nome do curso errado. É Saia do Básico em 30 dias. Saia do Básico em 30 dias. Então, vão ser. Como que vai funcionar esse curso? Esse curso vão ser 30 dias consecutivos, 30 dias corridos, tá? Onde vocês vão ter conteúdo todo santo dia por 30 dias, então é uma super mega hiper blaster imersão no inglês. E aí vocês vão ter esse conteúdo por 30 dias. Vocês vão acessar a plataforma da Hotmart, vai estar lá o vídeo para vocês assistem quantas vezes vocês quiserem. Faz a lição que vai estar lá também, faz a lição de casa. E aí a gente vai ter dois encontros semanais na plataforma, provavelmente no Meeting, tá? No Meet que a gente consegue se ver, eu consigo ouvir vocês falando inglês, eu consigo ouvir a pronúncia de vocês. Então é assim. Então esses dois encontros, eu vou tirar dúvidas de vocês, vou checar a questão de pronúncia de vocês, tá? E além disso, além de ter esses dois encontros, vocês ainda também vão ganhar um bônus de inglês para entrevistas de emprego. Tá? Então, dentro desse curso vai ter um outro curso de inglês para entrevistas de emprego que vocês vão ganhar como bônus também. Então é assim, gente, é o primeiro curso que eu tô abrindo na minha história de vida
tá? É o primeiro curso meu, assim, assinado com o meu nominho. Então, o que que acontece? Eu não quero muita gente, porque eu quero dar atenção para essas pessoas que entraram no curso. Eu realmente vou pegar pela mão a pessoa, eu vou fazer praticamente uma cursoria, praticamente uma mentoria, tá? Porque nem mentoria, que as pessoas pagam mais de 5 mil, 10 mil, as pessoas têm encontro com um mentor duas vezes na semana, tá? Mentoria é encontro a cada 15 dias. Então eu vou pegar vocês na mão mesmo. Eu quero que essas pessoas, essas poucas pessoas que vão participar desse primeiro grupo, tenham um super resultado e saia realmente do básico de uma vez por todas. Então você que fica aí patinando no básico, já estudou o básico várias vezes, vai e volta, não se sente seguro, não sente confiança, tem pressa de sair do básico para seguir em frente. A hora é essa, tá? Então, na nossa aula de quinta-feira, eu vou dar a revisão desse conteúdo que eu tô fazendo aqui com vocês e vou abrir as matrículas ao vivo aqui com vocês na aula para vocês se matricularem no curso Saia do Básico em 30 dias comigo. Ok? Deixa eu ver, temos uma última pergunta aqui. Qual é a diferença de collocations e phrasal verbs? Collocations são as palavras que combinam, né? Pode ser pronome com verbo, substantivo com verbo. São palavras que combinam entre si. Pode ser substantivo com pronome, pode ser substantivo com adjetivo, né? Substantivo com adjetivo. Tipo, menina bonita, essas coisas assim. Isso são collocations. Phrasal verbs, como o nome mesmo já diz, só se aplica a verbos. E aí, esse phrasal verb, ele leva uma partícula que é normalmente uma preposição que vem depois desse verbo. E aí, essa partícula que vem depois do verbo, ela muda o significado do verbo. Tá? Então, por exemplo, o verbo work é trabalhar e o verbo workout é malhar, tá? Então, o out, que é uma preposição, mudou o significado do work. Tudo bem? Muito bem, espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Vejo vocês amanhã às 8 horas da noite aqui e amanhã eu falo para vocês qual vai ser o tema da nossa aula, tá bom? Thank you very much, guys, for being here with me. Thank you. Muito obrigado por estar aqui comigo. See you later, alligator. Bye.